Heracles. Netinho, voltou mais avançado agora o Atlético Paranaense. Heracles faz a jogada individual, lá vai o menino, invadiu grande área para pintar para o chute, ele chuta por baixo, tentou o cruzamento. Briga pela bola o Alexandre, e é escanteio. A personalidade do garoto, escapou por dois. Viu ali o Bruno Mineiro se movimentando e quase chegou o Atlético Paranaense. A personalidade do garoto, o que faz a diferença no jogo. Arriscou o chute de fora, à esquerda, do goleiro Ebert. Já mostrou personalidade, né? Atlético Paranaense, Heracles na esquerda. Thomas, Heracles, bateu pro gol no canto. Heracles, 1-1. Pênalti cobrado pelo Heracles pro gol também. Gol do Atlético Paranaense. Você revendo a cobrança do Heracles. Olhando pro goleiro. Nem olhou pra bola, foi acompanhando a movimentação do goleiro do Coritiba. Bateu no outro canto. Lançamento do Heracles. A bola rolada, Heracles vai bater pro gol, Juan. O levantamento, Heracles, bem posicionado, cortou de cabeça. Jogada pela esquerda, Heracles ganhou de dois, fez o toque lá pro meio da área.
recupera para o Atlético Paranaense, faz o bom toque na direita. A boa chegada, a condição é legal. Do Heracles. Partiu, bateu com categoria. Levantou. Edgar, o chute pro gol. Gol! Levantou a cabeça, foi consciente o Heracles. Do Atlético chegando, chute pro gol! Gol! É do Atlético! Heracles! E o chute de fora da área, perna esquerda! Conseguiu o drible. Bola para a área pro Grêmio!
Boa antecipação do Heracles. Heracles, boa roubada do lateral esquerdo do Atlético Paranaense.